Chega! Acabou esse negócio de ficar colando captador em cavaquinho com fita isolante. Por favor, né, gente? Nesse vídeo, a gente vai fazer a instalação de um pré-amplificador em um cavaco. Então, se você gostou desse assunto, deixa o seu like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Então, pessoal, esse aqui é o instrumento, tá? É um cavaquinho do Araújo Luthier. Cavaquinho muito bacana, tá? Porém, ele tá aqui com essa belezurinha aqui que vocês estão vendo, ó. Olha isso, pessoal, se liga. Ó, o cliente mencionou que esse captador ele era colado por dentro, porém ele caiu, aí colou de novo, aí ele caiu e olha só. Olha isso aqui, situação. Ó. Então a gente vai remover aqui esse captador e a gente vai estar instalando um prézinho, um amplificador, que é esse prézinho aqui, tá bom? Que é o Tec 2 da Tajima. Vou tentar mostrar aqui pra vocês. Que é esse prézinho nesse instrumento aqui. E olha só o que a fita fez com o tampo, cara. Meu Deus. E vocês vão acompanhar um pouquinho do passo a passo de como que eu faço essa instalação. Então, pessoal, só uma diquinha rápida pra vocês, tá? Se você pretende comprar esse prézinho, você tá vendo o vídeo, gostou do pré e pretende comprar. Esse pré, apesar dele ter o nome Tajima, tá na embalagem da Tajima, é um prézinho, um circuito chinês, tá? Ele é um circuito importado, como a maioria das coisas que a gente tem no mercado hoje, tá bom? Então você vai encontrar esse circuitinho aqui também de outras marcas, tá? O mesmo circuito, é tudo igual, só que com outros nomes, outras marcas, tá bom? E aí tem algo interessante nesse circuito que eu não mencionei pra vocês, que eu vou mencionar agora, tá? Dentro da caixa do pré do circuito vem um kitzinho de bateria. Né, junto, geralmente quando você compra ele já vem, ele usa duas baterias, né, CR2032, tá, e já vem duas baterias, porém, essas duas baterias que vem, elas não funcionam, tá, elas não servem. Ah, você pode falar assim, ah, Lucas, mas tá, é a bateria só para teste e tudo mais. Não, tá, pessoal, essas baterias que vem no... que vem junto com o pré, elas nem ligam o afinador do instrumento. Então você não consegue nem testar, tá bom? Então se você pretende comprar esse prézinho, esse circuito, já compra também de uma vez, né? Duas bateriazinhas de qualidade CR32, né? CR2032, na verdade, para você conseguir usar o prézinho, usar o circuito, tá bom? Acredito que essa aqui que vem nele tem uma amperagem muito baixa, não serve, não funciona para ligar o afinador, ele nem acende. Vai parecer que o pré tá com defeito, mas não, tá? É simplesmente o fato da bateria que vem junto com ele não servir. Engraçado, né? Agora os caras mandarem junto com o produto algo que não funciona, é triste, difícil de se acreditar. E aí eu substituí, tá? Coloquei duas baterias aqui de melhor qualidade, tá bom? Duas baterias da Panasonic, ó, tá vendo? De melhor qualidade. E aí agora sim o circuitinho vai funcionar e eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tá vendo? Já ligou, já tá pedindo reconhecimento de nota, ó, tá vendo? Então, façam isso. Ah, eu quero adquirir esse prézinho, já compra de uma vez duas bateriazinhas de qualidade melhor, porque as que vem nele é muito ruim, beleza? Vamos pro vídeo. O primeiro passo aqui, ó, como vocês viram fazer aí, é marcar, delimitar a nossa área de trabalho. Essa não é a área de corte, tá, pessoal? Calma. É a área total do nosso circuito aqui, tá vendo? Ó, é a área total do nosso circuito, só pra gente poder delimitar, ou seja, essa é a área que a gente vai trabalhar, né? E a gente consegue proteger bem o instrumento aqui, sabendo mais ou menos como que a gente vai trabalhar. Dentro dessa área aqui, a gente vai fazer a nossa área de corte. Aí a gente chega nesse resultado, né, pessoal? Lembrem, tá? Sempre confere várias vezes,
para você ter certeza de que o corte que você vai fazer é o corte certo. Como vocês estão vendo, ó, esse é o corte que a gente vai estar fazendo. E aí, vocês perceberam que eu fiz esse furo, né? Esse furo aqui no meio. Entra uma particularidade da minha forma de trabalhar. Geralmente, para fazer esse tipo de trabalho, seja em cavaquinho, seja em violão, eu utilizo a boa e velha tupia. É isso mesmo, pessoal. Ah, Lucas, mas tem outras formas de fazer. Sim, tem. Tem como fazer com a micro retífica, tem uma serra, né, específica também para estar fazendo esse tipo de trabalho, mas eu gosto de fazer com a tupia, já me adaptei, me habituei a fazer esse trabalho com a tupia, tá bom? Então, por que eu já fiz esse furo aqui no meio? Para a fresa, né, ela começar a rodar livre aqui dentro e depois a gente fazer o caminho dela, tá bom? Se não tivesse esse furo, a gente ia ter que entrar com a tupia funcionando no instrumento e isso poderia ser um pouco perigoso, tá bom? Então, já tá tudo pronto aqui, e eu gosto da tupia porque depois que eu finalizo aqui já tá praticamente tudo pronto, ó, já tá a bola na cara do gol. Então é só a gente cortar e depois dar o nosso acabamento e aí já tá praticamente pronto, beleza? Vocês vão acompanhar. Pessoal, viram que top? Muito fácil, né? Muito tranquilo de fazer com a tupia, claro, você tem que ter muito domínio da ferramenta, tá? E aqui, ó, mostrando pra vocês, se eu quisesse já finalizar aqui, instalar o meu pré, tava, né, um serviço aceitável, quer ver, ó? Até mesmo porque o próprio acabamento do pré, ele tampa, né, qualquer imperfeição do corte e tudo mais, porém, a gente não vai fazer um trabalho meia boca, né? A gente vai fazer um trabalho 100% para entregar o melhor trabalho que a gente consegue. Então, depois de ter feito o corte com a tupia, agora com o auxílio de limas e lixas, né? A gente vai aperfeiçoar aqui, ó, tirar essas rebarbas, aperfeiçoar esse corte, deixando ele mais bonito possível, e aí a gente parte pra... I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a... Aqui, ó, cavidade perfeita, já acabada, usinada, tudo certinho. Porém, esse cavaco tem uma particularidade. Como a captação, né, antiga dele era uma captação de contato, não era aquele piezo, né, ele não tem furação, ó, embaixo do rastilho pro captador piezo. E esse captadorzinho aqui, esse prézinho que a gente vai instalar, o captador dele é esse padrão piezo, tá? E aí, qual que é o problema? O primeiro problema, né, é que a altura aqui pro rastilho é rasa demais. Então, se a gente colocasse o piezozinho, o captador ali de baixo, né, não ia ter espaço suficiente pro rastilho. E também que o captador, ele é mais largo do que essa cavidade, ó. Tá vendo? Ele não entra, ó. Aqui ele entrou, mas na posição correta dele ele não entra. Então a gente vai ter que, além de aprofundar, né, essa cavidade, a gente vai ter que larguecer ela um pouquinho pro captador ele aparecer. E também ele aparecer não, pro captador ele entrar. E também não tem furação para descer o fio, a gente também vai ter que fazer. Então, bora fazer isso aí. Peraí. Antes da gente fazer, né, esse trabalho, a ferramenta que eu vou estar usando para fazer esse trabalho é esse gabarito aqui da Luthier Jigs, tá bom? Que já tem vídeo no canal, eu vou estar deixando nos cards aí para vocês assistirem um pouquinho do vídeo sobre esse gabarito. E se vocês quiserem adquirir esse gabarito, entre em contato com o Anderson da Luthier Jigs, fala que veio através do Lucas Surso Luthier, que vai ter um preço top para vocês, beleza? Agora sim, vamos pro... E esse é o resultado que a gente consegue. Olha que perfeição. Cavidade 100% usinada. Olha só, parece que já veio de fábrica assim, né? A usinagem. O captador já tá aqui 100% no local. Ó. Tá? Porém, o rastilho, né? O rastilho antigo, como ele era mais fino, ele acaba ficando bambo, ó. Então eu vou ter que fazer um rastilho novo, tá? Pra tá usando nesse instrumento aqui. Então eu vou lá fazer esse rastilho, não vou mostrar pra vocês o processo do rastilho por hora, tá? E aí eu já vou dar uma limpeza geral nesse instrumento, vamos montar, botar essa elétrica aí e ver se realmente deu certo.
bonitinho o instrumento, ó, ficou muito top. Se você quer fazer um serviço como esse, na descrição do vídeo, você encontra aí os meus contatos, beleza? Se você tem um instrumento que ele não é elétrico, né, ele não tem captação, você quer transformar, é possível sim, tá? Só entrar em contato comigo também. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as próximas notificações e até o próximo vídeo. Valeu!